Estamos atravessando uma área de turbulência. Ladies and gentlemen, please observe the fasten seatbelt sign on. Para sua segurança, permaneçam sentadas, com cintos de segurança afivelados. Estamos atravessando uma área de turbulência. Ladies and gentlemen, please observe the fasten seatbelt sign on. Olha que visão extraordinária. We are approaching a turbulence area. Estamos em Uberlândia. Chovendo muito em Uberlândia lá atrás. Em Uberlândia. Aí abençoa essa cidade, repreendo o valente, libera teu fogo, Senhor, libera tua unção. A cidade. Caiu chuvinha na nossa frente. Cidade molhada. Situação pouso autorizado. A cidade acaba de receber uma chuva nesses poucos minutos atrás. O avião levou alguns minutos rodando. Depois a estrada está molhada.
chuva ao Eles redor. podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes sem conexão deverão desembarcar e apresentar-se a um agente de aeroporto. Starlines member. E aqui ainda tá seco. Chovendo. Hoje vai chover bom pra nós, né? É? Ó, chegamos aqui em Uberlândia com chuva. Aleluia. Essa foto aqui. Profetizou, o que ele falou aí? Falou, tava claro, tava dia, o céu tava super aberto, começando algumas nuvens, e ele falou, quando o pastor Joel chegar vai começar a chover, só falta tampar todo o céu. Tapou mesmo. Meu Deus do céu. Olha que coisa tremenda. Ali já tá chovendo. Não estava previsto chuva. Pastor, parece fazer 5 meses. Ofertaram para chover. Começou, não parou mais e não deu tempestades. Porque aqui costuma dar muita tempestade. E as pessoas até têm comentado sobre isso na cidade. Que as chuvas têm vindo. Aí, não. Muita glória em Uberlândia. Aqui é a chegada, aqui é o aeroporto. Olha, o aeroporto ali tá batendo água já. Ali o aeroporto. Lá a igreja. Aleluia, a igreja de Jesus. O pessoal ofertou, nós chegamos aqui com chuva. Isto é glória para Jesus. Aleluia. Cadê a bolsinha dele? Um equipamento desse aqui. Conheci isso. Equipamento desse aqui. Conheci isso.